rapaziada? Tudo tranquilo com vossas senhorias? Aí nesse lugar que vocês estão aí, qualquer canto desse mundo maravilhoso aí. Bom, rapaziada, beleza aí? Bom, hoje mais um dia muito, muito, muito longo pra mim aqui. Não sei quando esse vídeo vai pro ar, pretendo colocar logo, mas amanhã é véspera, ou melhor, amanhã é Thanksgiving, dia de ação de graças. Hoje é a véspera de Thanksgiving, eu tenho que trabalhar até provavelmente umas 2 horas da tarde, mas tem um cara lá que tá pra mudar uma propaganda que eu fiz, alguma coisinha ali, então vamos ver. Se ele não mudar, realmente eu vou pra casa às 2, se não, só Deus sabe. Tem ensaio da banda hoje e de repente fazer umas imagens aqui. Vocês curtiram bastante a banda, então eu vou tentar fazer umas imagens pra vocês aqui da banda, certo? Vamos pra esse dia muito longo. Ah, mais uma coisa. Muitos de vocês devem perguntar por que tem vários youtubers que fazem vídeo de dentro do carro. O meu caso é porque eu tô sempre em movimento, tô sempre fazendo alguma coisa. E aqui em San Diego, não sei se vocês sabem, e não sei se em todos os estados dos Estados Unidos, mas a Califórnia em si não é um lugar com transporte público muito bom. É bem ruim, na minha opinião. Não digo o ônibus, o troller que tem aqui são ruins, mas eles passam de hora em hora, então não é uma prioridade, acho que, da cidade, o transporte público. Então por isso que você acaba vendo muita gente fazendo vídeo de dentro do carro, porque se você não tem carro aqui nos Estados Unidos, ou aqui na Califórnia, ou em San Diego, você tá ferrado, porque você não chega em lugar nenhum, certo? Porque tudo é longe, não é uma cidade, como eles dizem aqui, não é uma cidade walking friendly, que tipo, não é uma cidade amigável para caminhada, exatamente porque tudo é longe e aqui tudo você vai de freeway, e freeway são as estradas, certo? Então é isso, rapaziada, vamos curtir esse dia de hoje, espero que vocês curtam esse vídeo, certo? Bora lá que foi! Bom, acabei de chegar aqui na emissora de televisão da qual eu trabalho. Se você é novo no canal, eu trabalho numa emissora de televisão como produtor e diretor. Então, esse aqui é o Luigi do Rise Up TV, certo? Se você é novo aqui no canal, muito bem-vindo. E hoje é um dia mais relax. Primeira vez que eu venho trabalhar de boné, camiseta e tênis. Nunca fiz isso antes aqui, em 2 anos que eu trabalho aqui na emissora. Mas hoje é um dia mais tranquilo, na verdade. Amanhã é o dia de ação de graças. Então, uma galera já vem meio relax mesmo, entendeu? Já vi várias pessoas vindo de boné aqui. É que por eu ser produtor, então às vezes eu não posso vir de boné, porque eu tenho alguma reunião, alguma coisa. Acho que não é muito profissional eu entrar numa reunião de boné, então faz parte. E é isso, rapaziada. Vamos curtir esse dia. Hoje tem ensaio do Crucial Blend. Vou mostrar um pouquinho pra vocês também, que eu vi que vocês curtiram bastante a banda, certo? E é isso. Curtir esse dia aí, né? Bora lá. Bom, propaganda aprovada pelo cliente. Só tem uma mudancinha bem básica, que na verdade eu tenho que fazer no computador do meu chefe, porque eu editei tudo, fiz tudo no computador dele. Então, ó, essa aqui é a emissora que eu trabalho. Vocês já devem ter visto em outros vídeos, esse aqui é o estúdio que eles gravam a parte de notícias e outros tipos de gravações, certo? Aqui é a parte de que ficam os diretores, que ficam os produtores, tudo, enquanto eles estão fazendo as gravações. Eu já disse pra vocês, eu não posso mostrar muito aqui dentro da emissora, porque já me pediram pra não ficar filmando muito aqui dentro, então é uma coisa meio rápida só pra vocês verem, certo? Vamos lá. Bom, vou mostrar pra vocês. Dificilmente eu mostro o meu trabalho profissional, muito porque eu não tenho autorização também de mostrar muita coisa aqui que eu faço na televisão. Esse aqui acho que eu posso mostrar pra vocês, que quando for pro ar esse vídeo aqui já foi pro ar, já passou. Isso aqui é um spot. O que é um spot? Spot é o que mantém as emissoras de televisões vivas, pelo menos aqui nos Estados Unidos, certo? São umas propagandazinhas pagas de empresas locais, certo? Vou mostrar isso aqui pra vocês. Isso aqui foi uma propaganda que eu tive que fazer, que é como se fosse uma notícia
Mas é uma falsa, não uma falsa notícia, é uma jornal, é como se fosse um jornalismo, mas é uma propaganda, entendeu? É como se a pessoa estivesse reportando, tivesse acontecendo alguma coisa ali na agência de carro, mas na verdade é uma propaganda. Não sei se vocês entenderam. Vou mostrar pra vocês aqui. Bom, é o seguinte, está aqui. Olha como que tá esta timeline aqui, toda picada. Então vou mostrar para vocês aqui. Essa aqui é uma atriz, ela não é uma repórter de verdade, certo? E é pro Thanksgiving, então vou mostrar para vocês aqui rapidamente. É como se fosse ela entrevistando uma pessoa. Cadê essas ofertas? Vente, minha senhora, que la trajo aqui a Hyundai of Yuma? Lo que me trajo aqui. Tá vendo? É uma coisa muito simples. Isso aqui geralmente é o que paga para as emissoras ficarem vivas. Então as emissoras de televisão aqui nos Estados Unidos estão lotadas de spots como esses assim, certo? Coisa pra vocês saberem um pouquinho mais do que eu fiz. Se você me acompanha no Instagram lá no @luizderizo33, eu coloquei algumas coisas minhas dirigindo essa propaganda aqui, certo? Tinha que ficar com uma cara bem de notícias mesmo, de que a pessoa estivesse assistindo um jornal nacional da vida e aí aparece uma parada dessa, certo? Espero que vocês tenham curtido. Vamos lá. Rapaziada, já estou de volta em casa e vou mostrar para vocês um trabalho que eu fiz. Não costumo colocar muita coisa aqui no canal, até queria tentar colocar mais de alguns trabalhos que eu faço. Isso aqui na real não foi nem para televisão que eu fiz. É um videozinho para uma empresa de roupa de malhar, coisas do tipo de lifestyle, certo? E é de um brasileiro e uma brasileira que moram aqui em San Diego. E eu fiz a edição desse vídeo, vou mostrar para vocês, se terem uma ideia. Se quiser ver o vídeo inteiro, vai lá. Checa no canal deles e dá uma olhada no vídeo. Vou mostrar um pedacinho para vocês verem aqui. Tô mostrando porque realmente ficou muito legal. Gostei muito do resultado desse vídeo. Ficou legal esse vídeo. Vou deixar aqui na descrição. Vai lá, você dá uma checada, de repente dá um salve ali, manda um vindo do Rise Up TV, qualquer coisa do tipo aí, certo? Então é isso aí, continuar com o dia aí que hoje tem saída do Crucial Blend. Bom, como eu já disse aqui, amanhã é o dia de Ação de Graças e a Michelle, como uma americana muito da tradicional, vai fazer a janta de Ação de Graças ou o almoço, ou seja lá o que for, aqui em casa. E já virou uma tradição eu ter que limpar o peru. Vai ver o que eu tô dizendo. Aqui tá o peru. Ah, eu odeio fazer essa parte. That is the part that I hate. Ok. Tá bem congelado, né? Isso aqui basicamente é o que vai rolar pro nosso dia de Ação de Graças. A Michelle, como eu já disse, é uma americana muito da tradicional, vai fazer o peru aqui, certo? Que é uma coisa muito, muito tradicional. Eu diria que é mais forte até do que o Natal aqui nos Estados Unidos, o dia de Ação de Graças. Então é isso, né? Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Thank you.
Acabei de chegar no estúdio aqui, vamos entrar, fazer o ensaio do Crucial Blend. Vou mostrar mais um pouco pra vocês da banda, que eu sei que vocês curtiram. Então, vou mostrar um pouquinho mais do ensaio pra vocês, vamos lá. Rapaziada, muito obrigado a todos vocês que curtiram o Rise Up TV de hoje. Espero que tenha agradado a todos vocês. Muito bem-vindo a todos os novos inscritos que tem. Chega uma galera nova aqui, certo? Muito obrigado de verdade. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, certo? E é isso, rapaziada. Vamos curtir não só o destino, mas também a jornada, que ela é muito importante. See you guys next time.